Que foi? Com eles? Não, já chegaram. Veio um pessoal de moto, aí veio um outro num carro preto, aí chamaram eles e eles foram pra ali, ó. Tá. Aquela rua pra ali, da Mangueira. Tá. Eu acho que pra lá que vai ser o churrasco, eles não vão esperar mais ninguém não. Queria ir passar o Antônio e ficar lá, o Antônio e mamãe. Só que é. Vocês querem ficar na casa de maçã ali? Acho que a gente vai. Maçã você encontra aí?